Oi, gente, bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. No vídeo de hoje eu trouxe esse expectativa versus realidade de looks comprinhas da Shein. Eu sei que vocês amam esse tipo de vídeo, eu também adoro. Então já deixa seu like aí, se inscreve no canal se não for inscrito e compartilhe com os amigos, né? Bom, esse primeiro look é um vestido floral vermelho, muito lindo, muito fresquinho, bem a cara do verão. E eu achei ele bem legal, que dá pra você montar aí diversos looks com ele. Fica lindo aí com essa jaquetinha, com tênis, com salto. Enfim, dá pra fazer várias combinações. E eu achei ele muito fiel à foto. É idêntico, gente, muito parecido mesmo. Olha como ele fica lindo também com uma jaqueta aí, uma jaqueta de couro, com coturno. Enfim, dá pra fazer várias e várias combinações. O preço dele eu deixei aí na tela. Foi um pouquinho caro, mas super vale a pena. Eu amei. Vamos pro próximo look. Próximo look é essa blusa branca aí de mangas bufantes, muito linda. Também dá pra fazer várias composições com ela. Fica legal com uma calça preta, com uma calça jeans, com uma saia. Enfim, dá pra fazer vários looks. E eu achei idêntica também a foto, nota 10. Nada a reclamar. Muito, muito linda. Totalmente igual, gente. O tecido é muito bom mesmo. O precinho também... super valeu a pena, eu super amei esse look. Próximo look é esse top que eu amei demais. Ele é básico, mas dá pra você fazer várias composições com ele. E ele é super igual aí da foto, nota 10 também. O tecido dele é maravilhoso. Ele dá pra fazer várias e várias composições. E uma peça aí coringa, que todo mundo tem que ter. Super baratinho. Gente, esse próximo look, eu amei essa blusa vermelha com essas mangas assim meio bufantes, esse decote careca. É linda demais. Combina aí com uma calça preta, como eu tô mostrando, com uma saia preta, com uma calça jeans. Enfim, dá pra compor vários e vários looks aí com ela. Eu amei. Próximo item, essas pulseiras, gente, eu achei linda, linda, linda quando chegou, só que infelizmente, logo na primeira vez que eu usei, uma delas já quebrou e as outras escureceram assim no outro dia que eu tinha usado, na segunda vez que eu tava usando já escureceram. Então, infelizmente, eu não recomendo essas pulseirinhas, são lindas, mas não valeu a pena. Quando é ruim, a gente também tem que falar, né? Próximo item é esse colar lindo, lindo, lindo. Eu não sei informar se ele também vai escurecer igual aconteceu com as pulseiras, porque eu ainda não usei. Só usei só para colocar, para gravar para vocês, mas eu ainda não usei. Então vamos ver, né? Se ele escurecer, depois eu vou falar lá no meu Instagram. Só sei dizer que ele é lindo e foi super baratinho. Eu super amei. E vocês, qual dos itens você mais gostou, dos looks? Deixa aí nos comentários que eu vou amar saber. E claro, deixe seu joinha, compartilhe, se inscreva no canal e ative as notificações para não perder nenhum vídeo. Toda segunda, quarta e sexta, um novo vídeo para vocês. Um super beijo, até o próximo vídeo.